Fala pessoal do canal, beleza? Mais um vídeo aqui, né, Maitê? Uhum. Estamos hoje aqui, eu, minha esposa Aline e a Maitê. Estamos indo para o evento de carro antigo lá em Tibagi. Acompanha aí essa ida e também lá nós vamos subir o drone e mostrar os carros. Espero que vocês gostem, valeu! Olha aí pessoal, estamos quase saindo aqui da cidade de Telêmaco rumo a Tibagi, onde a gente vai pegar essa rodovia aqui, ó, e vamos lá para Tibagi no encontro de carros antigos. Aí, Fuscão, pau para toda obra, né, galera? Essa que é a verdade. Aí o Clash chegando aí, já com o Fusca dele. Acabamos de chegar aqui no evento, já estamos aqui na fila para entrar lá na praça. Já estamos fazendo o cadastro aqui para poder entrar no evento, né? Então, agora entramos na praça e a ideia é estacionar aí na grama, mas tem que fazer umas manobras aí, pessoal, antes de entrar, né? Valeu! Já chegamos aqui em Tibagi, estamos em família, né? Eu, a Aline, a Maitê e veio junto o Clécio, a Suelen. Oi, Suelen. Oi, Lara. Dá oi aqui. E o Clécio que tá lá, ó, arrumando o Fusca. Só um pouquinho, amor. Ah, que lindo. Colar no Fusca depois. Agora a gente vai lá no clube Antigos TB, lá de Telêmaco, na barraca ali, na estrutura, né? Para tomar um café e conhecer o pessoal lá, beleza? Acompanha aí. E logo também vamos mostrar todos os carros que estão no evento. Aqui. Olha aqui pro tio. Ó, cruza os braços igual. Mas é diferente, cara. Mas é diferente. Ah. Meu Deus, cheguei a me arrepiar. Aí, Graça. Aqui tá? Ah, lá. Ricardo, velho. Daí, cara. Beleza? Cadê o tio? O meu é esse monstro ali, ó. Um dos carros que a gente tá filmando já é um trator, não é nem um carro. Mas olha isso aqui, rapaziada. Coisa louca, hein? Muito massa, hein? Tracker. Ah, é track. É de arrancada, Clécio. É. Na terra. Na verdade, ele dá uma 10 por baixo pra eu carregar feno, pra eu dar um rolê. Filmando essa matriz linda aqui da cidade de Tibagi. Esse aí é um Ford Landau. Olha isso, rapaziada. Bonito, hein? Esse aqui é, ó, embleminha de época da concessionária Rosa. Acho que é rosa. Impecável, hein? Maverick GT. Maverick GT. Olha aí, pessoal, que legal. Esses bonequinhos aqui que o pessoal põe, né? Olha pro carrinho ali. Rapaziada, pra mim aqui, ó, eu sou fã de F1000. Eu acho assim um dos carros. Cara, e essa aqui com. Acho que chama blues e saia, né? Esse estilo de cor. Pelo menos do Opala é assim, blues e saia que eles chamam. Olha isso aqui, rapaziada. Que troço animal. O Chevette. Não sei se é o Júnior. Não, não é o Chevette Júnior, mas é o Chevetinho do último modelo. Olha aí, pessoal. Nossa, olha esse carro aqui. Acho que confesso que eu nem sei que carro que é esse aqui. Deve ser um Ford. É um Ford, mas não sei qual modelo. É muito lindo. Itamar ali, ó. Criançada gosta. Coisa linda, hein? Nossa, que top, cara. Olha aí, rapaziada. Maverick GT. Agora, olha isso aqui, ó. Isso aqui tá roubando a cena, assim, absurdamente. Muito lindo. A ratona. São Paulo, velho.
aqui a seção dos Chevrolet, pessoal. Tem o Saveiro. Olha aí, rapaziada. Paraty Surf, não. Paraty normal. É uma Surf, Paraty Surf. Opa, tudo bem? Bom, pela cor a gente já conhece que é uma Surf, né? Agora essa F1000 aqui também, sacanagem, hein? Olha essa cor, galera. Olha só, pessoal, esse fusquinha tá bonito, hein? Calçado nas fumagalhas aí, uma roda muito linda e já tem ragtop, né? Chrome Delete aí, muito bacana o Fusca. Essa variante aqui já vinha em evento lá em Castro, se eu não estou enganado. Provavelmente é ela mesmo, placa de Castro aqui. E o evento recheado de carros bonitos. Esse Fusca, também com ragtop, vermelho. Um Chevette aqui, muito bonito, preto, é difícil manter essa cor, né? Olha o estado do carro, rapaz, é impecável. Aqui a Pampa, acho que essa Pampa é lá de Telêmaco. O Escortinho também. As Combosa. Bonitas Kombi, hein? Rapaz, sem Jess. Aqui, ó. Fusca. Oba. Então. Olha esse Opala SS, a placa preta. E olha a quantidade de troféu ali dentro, ó. Também. Esse aí deve ter ganhado muito troféu em muitos eventos. Aí o carro, olha só, impecável o interno do carro. Muito, muito bonito. Cara, essa Kombi aqui tá massa, hein, cara. Corujinha. Mas olha o naipe, né, cara. Tipo, original zona mesmo. Muito lindo. Olha aí, pessoal. Puma. Puminha. E nosso Fuqueta tá lá, ó. Despertando os olhares também. Que tá sensacional do lado do Fusca do Clécius, né, galera? Eu vou mostrar pra vocês os dois agora. Nosso Fusca aí na calçada nas Escarabarro 17. E o do Clécius aí, ó. Essa ignorância de aro 20. Pensa num Fuca bonito, pessoal. É, essa interna, se eu não tô enganado, é de Civic, ó. Já tem teto solar. É motor 1600 Itamar, né? Muito top. Rapaziada, Escortes R3, esse aqui tá bonito, hein? Não sei como é que não tem placa preta, galera. Esse aqui merecia uma placa preta frouxo. Olha o estado do carro, galera. Meu, esse carro tá zero. Olha isso aqui, ó. Zero, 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 zero. Mano do céu. Umas coisinhas aqui, mas, viu? Carro extremamente original, galera. Olha isso aqui. Caravan Comodoro. Pensa num trem bonito. Essa brasilhona verde eu já vi em evento lá em Castro. É bem ela mesmo. O Opala aqui do Jaspion. O Passat do João Chaveiro. Olha aí, pessoal, mais carro chegando aqui, ó. Olha aí, rapaziada, aqui mais um pouco de carro daí da galera. Olha aí, ó. Esse espaço aqui eu confesso que eu não tinha visto. Fiquei sabendo depois, ó. Olha esse SP2 aqui, muito bonita, né? Olha aí. Vamos filmar o carro da galera. Fala, João! O João Chaveiro tá aí, nosso parceiro do Passat, que eu falei que tava aí, né? Esse Gol tá lindo, hein, rapaziada? Que coisa linda esse golzinho aqui. Eu já vi no YouTube, se eu não tô enganado, é um Patina, é isso mesmo. Caraca, cara, que coisa linda, velho. Meu Deus, muito lindo. Chevette em placa preta. Cadete GSI conversível. 20 AF100 do nosso amigo. F75, falei errado. Do nosso amigo Reinaldo Peterlini, aqui de Tibagi. Vai ver o canal aí, vai. Tá lá ele lá, ó. Com o filho dele. Olha aí, pessoal. Perrengue aí. Escapou, ó. Virou a correia. Pessoal do canal. E o mecânico aí disse que não manja muito. Pessoal do canal, aqui é mecânico, Chicão. Conhece Chicão? Não. Não sei se viram no S, Chicão.
Olha os Porsche. Ei, alô. E aí, rapaziada. Porsche chegando. Aí é top, hein? Os Porsche aí, ó. Carro mais lindo que existe. Toda. Galera, esse aqui é o sonho de consumo. Assim, eu não tenho vontade de ter Ferrari, mas eu tenho vontade de ter um Porsche. Olha isso aqui, um Targa, galera. Acho que é um Targa. Meu Deus, que absurdo. Que tesão. Top. Os caras já ajudando nós aqui, ó. Pessoal, estamos indo embora já. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lara e Maiteda, tchau. Até o próximo vídeo, valeu!